O nosso tema de hoje é o que está para acontecer na sua vida. Você vai mentalizar a sua energia, a sua vida e vamos ver o que está para acontecer na sua vida, tá bom? Opção número 1, Dona Maria Padilha. Opção número 2, Mãe Iansã. Opção número 3, Seu José Pilintra. Opção número 4, Pai Ogum. Se não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. Lembrando a vocês da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, ok? O WhatsApp está na tela do vídeo. Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais. Vou dar início na Dona Maria Padilha. Opção número 1 para você que escolheu. Dona Maria Padilha, o que está por vir nos seus caminhos? O que vem na sua vida aí? Você está no canal Enigma do Oriente, não se esqueça. Salve Maria Padilha. Deixe o seu nome na corrente de oração para que a Maria Padilha abençoe você. Abençoe a sua vida. Traga tudo que é seu por direito. O que está por vir na sua vida? Compartilhe esse vídeo e se inscreva no canal. Salve Maria Padilha, salve a sua força, Pombagira. O que está por vir na sua vida? Mentaliza aí, por favor. Opção número 1. Dona Maria Padilha. Salve, Dona Maria Padilha. Muita gente deixando os comentários, muita gente participando. Bom, pessoal do número 1 que escolheu a opção da Dona Maria Padilha. O que está para acontecer na sua vida, o que está para vir na sua vida? Para você que escolheu aqui a opção 1 da Dona Maria Padilha, bom, o que está para vir nos seus caminhos, o que está por vir na sua vida? Aqui a Dona Maria Padilha fala que você está se sentindo abandonada ou abandonado, está triste pela situação atual que você está vivendo na sua área amorosa. O lado bom é que a Dona Maria Padilha vem acalmar o seu coração, dizendo que você sim vai ter felicidade na sua área amorosa. Logo, vem plenitude e alegrias, vem aí um reencontro, reencontro com uma pessoa que vai te trazer felicidade afetiva, uma sorte grande. Essa pessoa vem querendo um compromisso com você. Esse reencontro, a Dona Maria Padilha fala para você que não é necessariamente com alguém do seu passado desse momento. Pode ser também alguém que você vai conhecer novo ou nova na sua vida, uma pessoa nova, porém você tem uma ligação de outras vidas com essa pessoa. Por isso que ela utilizou aqui a palavra reencontro. Essa pessoa chega te ofertando amor, chega se declarando, você vai conhecer essa pessoa do nada e essa pessoa vai se jogar na sua vida, nos seus caminhos de uma maneira muito intensa. Vai se apaixonar assim de uma forma inexplicável. Essa pessoa aqui, ela estava à procura de alguém e quando vocês se cruzarem, vai ser uma coisa que vai trazer realmente o amor à tona. Vocês vão se apaixonar por essa pessoa muito rapidamente. Uma situação inesperada que vai acontecer para realmente aproximar vocês, tá? Essa pessoa aqui, você vai conhecer ela em algum lugar que você tem o hábito de ir todos os dias. Um lugar que você frequenta bastante, tá? Adapte a sua situação. Ou você vai todos os dias, ou vai um dia sim, um dia não, nesse lugar, onde você vai conhecer essa pessoa aqui. E vai ser a pessoa que você realmente vai ter uma super afinidade, tá? Maria Padilha fala que é uma pessoa nova na sua vida, porém esse reencontro são de vidas passadas, tá? Você vai se apaixonar e essa pessoa também por você. E isso é o que está por vir. Por quê que a Dona Maria Padilha te fala isso? Esse relacionamento vai começar numa amizade, onde vai ter carinho, vai ter atenção, e sim,
A energia de renovação da vida de ambos será muito forte. Vai trazer um equilíbrio na sua vida de um relacionamento de outras vidas. Isso vai se prosseguir através de conversas que vocês vão ter, e essas conversas vão criar a possibilidade desse relacionamento fluir. Então, a Dona Maria manda te dizer que não fique triste, tenha tranquilidade, que a harmonia na sua vida está chegando. Essa pessoa aqui é uma pessoa que a sintonia de vocês vão ser uma coisa muito forte, tá? Essa pessoa, ela vem realmente com o auxílio do divino. Ela vem através da espiritualidade para poder equilibrar a sua vida. E sim, após essa conversa, vocês vão entrar num elo onde vocês vão ser completamente envolvidos por essa pessoa. É uma pessoa honesta, uma pessoa franca. Essa pessoa também é espiritualizada, entendeu? Ela segue algum tipo de religião, acredita sim em alguma coisa, isso já é muito importante. E chega num patamar que vai realmente trazer para você, vai te dar a atenção que você precisa, vai se dedicar a você da forma que você merece. Essa pessoa chega com muita ternura, com muita atenção, com muita suavidade. Essa pessoa chega fazendo realmente você ver o seu valor, saber sim como você é uma pessoa bonita, linda, admirável, admirada, adapta a sua situação. Essa pessoa chega com essa energia de mudança. Mas é uma mudança muito benéfica que vai te surpreender. Talvez você que tenha escolhido essa opção aqui, você nem acreditasse tanto na energia do amor. Estava desanimado ou desanimado, estava triste. Porém, vem uma pessoa aí que vai representar na sua vida uma energia de sucesso, uma energia de comunicação, uma energia de muito desejo. Essa pessoa vem renovando a sua vida. É uma pessoa que ela já está nos seus caminhos, tá? Isso vai se concretizar com muita rapidez. Ou seja, pessoas que escolheram esse montinho vão conhecer um novo amor, uma oportunidade de crescimento muito grande para você atingir tudo aquilo que você sempre planejou perante a sua vida. E muitos de vocês aqui, essa pessoa chega para tirar um trauma que você viveu no passado aí, uma pessoa que não te valorizou, que te largou, foi embora. E essa pessoa que chega, a Dona Maria Padilha fala que vai chegar sim para mexer com a sua vida. Essa pessoa aqui, Dona Maria manda te dizer que ela já estava projetada para você. Já tinha essa ordem do universo. Por isso que seus relacionamentos anteriores não foram para frente. Porque realmente tinha alguma coisa melhor para você. E essa alguma coisa melhor é uma coisa que vai reconstruir a sua vida, vai trazer uma grande transformação, vai tirar você desse caminho de espinho que você estava, de suplicar amor do passado, de ficar se lamentando, de ficar correndo atrás de coisas que não vão te levar a lugar nenhum. Essa pessoa chega com uma energia de mudança na sua vida, é uma pessoa que vai fazer a diferença nos seus caminhos, tá bom? Eu, sinceramente, se eu fosse você, já iria agradecer a Dona Maria Padilha desde já, porque pessoas que escolheram a opção número 1 são pessoas que vivenciarão um grande amor. Mas é um novo amor, sim, que você vai conhecer e vai, sim, fazer total diferença nos seus caminhos. É uma pessoa que chega para realmente demonstrar para você que você tem os seus valores e que você é uma pessoa especial. Coloque o seu nome na corrente de oração para Dona Maria Padilha te abençoar. Coloque o nome das pessoas que você gosta, nome das pessoas que te fazem bem. E participe da nossa promoção onde eu respondo às 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp está na descrição do vídeo e também na tela do vídeo aí, tá? Mas se por alguma aventura você achou que não foi para você essa tiragem, assista as outras tiragens, tá bom? Quero agradecer a todo mundo que tem se inscrito no canal, todo mundo que tem ativado o sininho, todo mundo que tem deixado o seu like. Vamos aqui agora para a opção 2. Amanhã-san. Que amanhã-san abençoe cada pessoa que está vendo esse vídeo. Que amanhã-san traga para vocês fartura, prosperidade, amor, realizações e muitas vibrações boas. Vamos ver agora com amanhã-san? O que está para acontecer na sua vida, gente? Mentaliza aí o que está para acontecer na sua vida, o que vem nos seus caminhos. Salve Manhã San, mentaliza aí a Manhã San
E vamos ver o que vem na sua vida aí. Mentaliza, pessoal. Mentaliza, que é muito importante a sua vibração. Lembrando que é uma tiragem para várias energias, tá? Adapte a sua situação aí, por favor. Salve, Mãe Yansan. Opção 2. O que está por vir na sua vida? Dona Maria Padilha deu o recado dela, viu? Vamos ver agora a Mãe Yansan. O que está por vir na sua vida? Vamos lá, pessoal, você que escolheu a opção 2, Yansan, Mãe Yansan, o que está por vir na vida das pessoas que escolheram o montinho número 2, dos meus inscritos, das minhas inscritas? Vamos ver agora com a Mãe Yansan. Bom, para você que escolheu aqui o montinho número 2, o que está por vir na sua vida? 2 de copas, simplesmente essa carta fala de reconciliação. Fala de um novo amor, fala de amor verdadeiro. Vamos lá. Aqui tem duas situações que eu vou começar a ler. Primeira situação. Para quem quer uma reconciliação, sim. Está por vir uma aliança verdadeira com uma pessoa que você gosta. Essa pessoa, ela vai voltar para a sua vida. Vai voltar de uma forma mais amigável, vai voltar com uma forma mais honesta. Essa pessoa vem realmente querendo um compromisso sério com você novamente. Eu vejo essa pessoa querendo esse reinício, demonstrando mais paixão, mais desejo, tá? Para quem pode engravidar, uma possibilidade grande de você engravidar ainda. Preste atenção, essa pessoa volta no seu caminho, com uma visão diferente das coisas, tá? Ela vai se aventurar, por quê? Ela vê isso como uma grande oportunidade de acertar as coisas entre vocês. Aqui há muito desejo sexual, tá? Essa pessoa quer viver a vida dela ao seu lado. Essa pessoa hoje se encontra mais positiva para dar um início ao novo recomeço com você. Por quê? Porque essa pessoa, aonde foi que ela estava, ela bateu com o cara na porta e agora quer voltar e vai voltar de uma forma melhor, demonstrando o que sente, vai voltar de coração aberto, vai voltar te valorizando. A carta do mago fala de reinícios, fala de uma nova caminhada ao lado dessa pessoa. Perdão, pessoal. Ela fala de uma nova caminhada ao lado dessa pessoa aqui, tá? É porque ficou muito torto, eu tô ajeitando aqui. Ela fala de uma nova caminhada ao lado dessa pessoa. Ou seja, aqui nesse montinho, essa reconciliação irá acontecer sim. Eu vejo um crescimento evoluindo essa situação. Eu vejo vocês alcançando seu objetivo. De novo, quem pode engravidar vai ter gravidez aí. Se você pode engravidar ainda, você vai ter essa gravidez, tá? E essa pessoa vai ficar muito feliz com isso, tá? Essa pessoa vem pra você porque ela te acha uma pessoa especial. E com esse distanciamento que aconteceu, ela realmente anotou mais ainda os seus valores. É uma pessoa que ela vai simplesmente estar com você de corpo e alma. Ela volta trazendo um equilíbrio, já faz planos para isso. Essa pessoa volta trazendo uma estabilidade e vejo você muito feliz com essa pessoa, vivenciando aí esse relacionamento de uma forma plena. Por quê? Pessoas que escolheram esse montinho também queriam sim que essa pessoa voltasse e estavam até lutando para isso. E a Mãe Yansan fala que você vai ter a recompensa e a alegria merecida nessa situação amorosa. Essa pessoa aqui é uma pessoa que vai se movimentar, tá? Porque não vai desistir e ela já pretende ter esse momento com você. E ela está muito confiante nesse momento. Ela acredita que vai ter uma grande virada nessa situação. Aonde vocês estão separados, ela vai se reaproximar, vocês vão ficar juntos.
haverá um equilíbrio, tá? Vai haver um equilíbrio nessa situação. Essa pessoa teve que fazer escolha ou vai ter que fazer escolha para estar com você. E essa escolha ela vai fazer para ter essa reconciliação. A outra situação aqui que eu falei é o seguinte. Quem quer um novo amor, você vai sim iniciar um novo relacionamento aí. Uma pessoa nova chegando nos seus caminhos, aonde você vai iniciar esse relacionamento, que começa numa amizade, vira amor. Vai ser um início rápido, por quê? A pessoa entende que você tem todas as qualidades que ela gosta. A pessoa entende que você é uma pessoa que despertou nela a vontade e o resgate desse amor, tá? Ou seja, essa pessoa vai se permitir vivenciar a vida dela ao seu lado. E é um sentimento que vai crescendo à medida que vocês forem se vendo. Porque essa pessoa te acha muito sensual, te acha uma pessoa diferenciada. E você realmente encanta esse ser humano, tá? E essa pessoa já indica que quer uma união amorosa com você. Você vai notar isso nos próximos dias. Aqui é um novo amor. E a pessoa entende que está no caminho certo para você realmente ter, para vocês terem esse envolvimento. É uma pessoa um pouco racional, uma pessoa que faz tudo com sabedoria. É uma pessoa que tem um certo status, né? Essa pessoa tem uma certa liderança. Essa pessoa é uma pessoa equilibrada, é uma pessoa estável e vai sim se entregar a você. Para muitos, essa pessoa tem uma estrutura financeira já estabelecida, já tem um bom emprego, é uma pessoa que já está resolvida na vida dela e vem pegar na sua mão para poder te alavancar também ao lado dela. É o que amanhã Sam manda te falar aqui. Coloque nos comentários aí, tá? Os seus pedidos para que amanhã Sam abençoe os seus caminhos, abra os seus caminhos, traga tudo que é seu por direito, tá? Eu, sinceramente, eu amo a Manhã Sã, acredito plenamente nos poderes e na força da Manhã Sã. Deixe nos comentários aí o que você acha, tá bom? Compartilhe esse vídeo com seus amigos, se inscreva no canal. Se não combinou com a sua realidade, assista o outro montinho, tá bom? Tem mais dois montinhos aqui. Ou participe da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp é via gravação de áudio, tá bom? Deixa eu beber um pouco de água. Pronto. Vamos agora para a opção 3 do senhor José Pilintra, gente. Quem ama o seu Zé, coloque nos comentários aí tudo o que você tem a falar para o seu Zé. Coloque o nome dos seus familiares, coloque 7 pedidos para o seu Zé te abençoar. Coloque aí as suas afirmações, tá? Seu Zé, ele faz cada coisa que você não imagina. Mentaliza a sua situação, traz a sua energia para cá e vamos ver, através do senhor José Pilintra, o que está para acontecer na sua vida, pessoal. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. O que está para acontecer na sua vida? Salve, senhor José Pilintra. Canal Enigma do Oriente, canal da Coruja. O que seu Zé quer te dizer hoje? O que está para acontecer na sua vida? Traz a sua energia para cá, coloca a sua energia aqui, pessoal, e vamos ver. Muita gente gostando do canal, muita gente deixando seus comentários. Gratidão a todos vocês aí. Salve, senhor José Pilintra, o que está por vir na sua vida? Vamos lá, pessoal, que escolheu a opção 1 do seu José Pilintra. O que está por vir na sua vida, pessoal? Bom, para quem escolheu a opção número 3 do seu Zé, vamos começar aqui a nossa tiragem. Seu Zé manda te falar o seguinte.
O que está para acontecer é simplesmente isso aqui, ó. Uma coisa que você está planejando muito, tá? Seu José Pelinho está falando que está chegando até você. Você vai receber essa notícia de uma maneira que vai te deixar muito feliz, tá? Essa notícia traz para você uma situação aonde você vai receber algum tipo de declaração, algum tipo de comunicação, que você vai sentir uma energia tão boa que você vai sair dessa energia aonde você estava parado, aonde você não tinha certeza, parado ou parada, né? Vai ser uma oportunidade realmente que você vai ter para melhorar as suas coisas, tá? Aqui o seu Zé Pelinta fala para você o seguinte: essa situação que você está esperando a resposta, não tenha dúvida, não se arrependa. Seu Zé fala para você simplesmente se jogar nisso que você vai, que você quer fazer. A notícia que você vai receber é favorável. Seu Zé fala para você se libertar de se libertar de alguma coisa que te prende, do medo que pode aparecer. Seu Zé manda você aproveitar essa oportunidade, viver o agora. Você está pensando nisso, vai vir uma resposta positiva. Seu Zé fala para você se jogar, fazer o que você está pensando. E seu Zé fala ainda que isso aqui, essa energia, essa notícia que está chegando é para você renovar a sua vida, tá? Busque o equilíbrio, converse, que tem a ver com uma conversa também. Aqui, gente, está sendo muito uma oportunidade na área financeira ou na área, na área financeira, tem a ver com trabalho, tem a ver com alguma coisa relacionada aos seus caminhos financeiros, alguma coisa relacionada ao dinheiro. Seu Zé fala para você ir, a espiritualidade está te ajudando, é uma coisa que você está planejando que vai se mudar a sua vida de uma certa forma. Vem sucesso através disso que você está planejando fazer. Seu Zé fala para você ainda não contar para ninguém e você vai ser surpreendido. Você pode ver que nem no jogo ele fala o que é. Pô, o seu Zé fala que é uma coisa que está na sua mente, que vai equilibrar a sua vida, tá? Seu Zé só pede para você ser honesto ou honesta. Vai fazer uma mudança diferenciada na sua vida. Seu Zé fala para você fazer isso que você está planejando. A notícia, a resposta vai ser muito boa para você. E a carta do mundo fala do sucesso que isso vai trazer para os seus caminhos. Então aqui, não tenha dúvida, não tenha medo. Se liberte da crença limitante. Invista no que você quer. Tá? Adapte a sua situação. Aqui pode ser um novo emprego, aqui pode ser abertura de negócio, aqui pode ser a venda de alguma coisa, pode ser a compra de alguma coisa. Adapte a sua situação. Só não está falando de amor. Seu Zé é claro aqui. Está falando da área financeira, está falando de projetos, está falando de vendas, tá bom? Não é amor aqui. Se você escolheu, passa para outra opção. Aqui está falando de projetos, alguma coisa que está na tua mente, que a resposta vai ser muito rápida, vai ser uma resposta boa, aonde você vai ter dúvida, vai ter medo de arriscar. Pode ser a sociedade. Adapte a sua situação. E desde já agradeço o seu Zé por trazer esse esclarecimento para você maravilhoso aqui. Salve o senhor José Pelintra. É isso que está para vir nos seus caminhos aí que seu Zé manda te falar. Desde já coloque o seu nome nos comentários, coloque o seu nome para participar da corrente de oração do senhor José Pelintra. Coloque os seus pedidos, coloque tudo que é seu por direito, tá bom? Que seu Zé abençoe cada um de vocês. Lembrando a vocês, se não combinou com a sua realidade, assista ao próximo montinho. Participe da promoção de Eu Respondo as 5 Perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. E também temos a consulta completa. Eu sou Igor Silva, de Niterói, Rio de Janeiro, para o mundo. Vamos agora com a opção 4 do nosso querido Pai Ogum. O que está por vir na sua vida? Mentaliza a sua vida aí, pessoal, e vamos ver o que está por vir na sua vida. Canal Enigma do Oriente. É o canal da coruja. Mentaliza. Mentaliza a sua vida. Traga essa energia maravilhosa para cá. E vamos ver o que está por vir na sua vida.
Salve, seu José Pilintra. Vamos ver para quem escolheu a opção 4 do seu Zé? O que está por vir na sua vida? Opção 4 do Pai Ogum, perdão. Foi tão bombástico o negócio do seu Zé que eu estou com seu Zé na mente. Salve, meu Pai Ogum, o que está por vir na sua vida? Canal Enigma do Oriente. Pessoal aqui do número 4, do Pai Ogum, o que está por vir nos seus caminhos, o que está por vir na sua vida? Bom, aqui, Pai Ogum fala para você o seguinte, está por vir uma notícia, uma mensagem aí, tá? Aonde essa pessoa pode ser mais jovem que você na idade ou no pensamento, mas o importante é que essa pessoa quer renovar a vida dela e vai trazer, realmente, vai trazer e vai fazer uma declaração para você, aonde vocês vão iniciar um relacionamento. Essa pessoa que está vindo falar com você, ela quer ter plenitude de alegrias com você. Eu vejo aqui um triunfo, eu vejo vocês vivendo uma felicidade. Para quem quer um novo amor, é uma amizade que vai virar um novo amor, sim. Essa pessoa chega com uma energia muito forte para poder equilibrar a sua vida. Eu vejo aqui essa pessoa agindo com bastante honestidade, demonstrando amor por você. É uma pessoa que quando pensa em você, essa pessoa vai demonstrar um encanto maravilhoso, vai se resolver com rapidez. Essa pessoa está apaixonada por você, chega para trazer uma transformação na sua vida. Então o que está por vir na sua vida é um relacionamento, tá? É um pedido de namoro, de noivado, de casamento, ou até mesmo você vai morar junto com essa pessoa. Se a pessoa está apaixonada por você, você também vai se apaixonar por essa pessoa. Aqui a pessoa gosta da forma que você é, gosta da forma que você se dedica, da forma que você protege. Essa pessoa está realmente querendo você para ser o novo amor da vida dela. É uma pessoa que vai destravar essa situação, vai se resolver. Para muitos aqui, você já conhece essa pessoa, tá? E agora as coisas vão andar. Eu vejo essa pessoa realmente com uma conexão muito forte. Hoje ela pensa demais em você, a verdade veio à luz, ela está com mais clareza do que ela quer. E veja essa pessoa equilibrando as coisas, estudando a possibilidade do relacionamento de vocês, tá? Essa pessoa está disposta a superar qualquer obstáculo que possa aparecer para que vocês possam ter, sim, esse relacionamento. Para muitos aqui tem duas situações, pode ser sim um novo amor, como também pode ser uma reconciliação, tá bom? Pode ser sim. O importante que sai aqui, que o Pai Ogum fala, é que você vai viver ainda esse ano um relacionamento. Você vai estar em um relacionamento. Tem gente aqui que vai ter duas opções. Pode ser alguém do passado com alguém do futuro. Adapte a sua situação. O que o Pai Ogum está falando aqui para você é que vai haver um destrave da sua vida amorosa. Você vai estar no relacionamento aqui. No máximo em 2 meses você vai estar no relacionamento. Mandaram falar isso aqui. Outras pessoas vão sim em até 3 meses. Mas a notícia aqui que você deve se apegar é que você vai viver um relacionamento. A pessoa pode ser mais jovem que você na idade ou na cabeça mesmo, tá? Adapte sua situação porque é uma tiragem para várias energias. Mas, sinceramente, a notícia boa aqui é que você vai estar sim vivenciando o amor. Por quê? Você é uma pessoa movida a amor, tá? Você, quando está amando, tudo para você fica mais fácil. Sua energia fica maravilhosa e com isso você fica mais atrativo, mais atrativa. Você desperta o seu melhor lado quando está com seu coração totalmente equilibrado. E essa pessoa sabe disso e ela chega para trazer um diferencial nos seus caminhos. Preste atenção, você que está vendo esse vídeo, por mais que você não acredite, vem um amor para você, vem um relacionamento que vai fazer você ficar realmente com os pés fora do chão, tá? Muitos já conhecem essa pessoa, outras vão conhecer, tá? O importante é que a carta 10 de copas fala que vai ser um amor como nunca você teve na sua vida. Vai ser uma pessoa que vai mover o mundo por você. Pai Ogum fala para você valorizar esse ser humano aí, tá bom?